Só quem é nordestino entende a importância que este momento tem. A fogueira, o milho, o forró, a quadrilha, os fogos. Às vezes, pode nem ter tudo isso, mas só de estar com os amigos e a família já estamos fazendo uma festa. Mas este ano é diferente. Este ano fomos forçados a ficar longe dos nossos e fizemos isso para protegê-los. E já faz tanto tempo que estamos assim que até parece que não vai fazer mal a gente se encontrar só um pouquinho. Acontece que o perigo ainda não foi embora. O corona ainda está por aí. Por isso, apenas por este ano, vamos segurar a nossa vontade de se reunir, de dançar junto, acender fogueira, soltar fogos. A fogueira é linda, mas a fumaça pode piorar a saúde de quem já não está bem. A dança pode ser muito divertida, mas se arriscar e arriscar os outros, nem tanto. É só por um ano. Ano que vem, a gente compensa. Faça isso por quem está cuidando de todos. Faça isso por quem precisa de cuidados. Pelos seus e por você. Fique em casa. São João sem fogueira.